vocês, tá bom? Ó, na noite de ontem teve troca de tiros entre a polícia e suspeitos de integrarem uma facção criminosa no bairro Serviluz. O fato aconteceu após a PM receber informações de que um grupo de homens armados estaria se preparando para atacar rivais na comunidade da Estiva. Uma pessoa morreu e outras três foram presas. A composição apreendeu ainda uma submetralhadora artesanal, uma pistola e dois revólveres. Na tela. Olha, gente, bala, muita bala aqui na região da Estiva, viu? Vocês veem aqui a movimentação de policiais da primeira companhia do 8º. Estavam à frente dessa ocorrência. Quer dizer, os camaradas vieram para botar o terror aqui na Estiva com o Castelo Encantado. Muita polícia, nós temos imagens aí do helicóptero da polícia militar. E eles vieram para botar o terror, Mas na troca de tiros com a polícia, um saiu baleado, foi levado para a UPA da Praia do Futuro, onde já chegou em óbito, né? E três, dois maiores foram presos e um menor. Os dois foram presos e um apreendido, certo? Agora, foi encontrado com eles uma macaquinha, certo? Dois revólveres e uma pistola. Eles iam para botar o terror aqui na Estiva. Mas aí, meu amigo, encontraram aqui a equipe do Tenente Bezerra. Nós, Polícia Militar, nós já estávamos aguardando, sabíamos dessa revanche, né? Retaliação entre eles, né? Um querendo tomar do outro. E não deu outra, né? As equipes, nós cercamos toda a Estiva e combinamos com a prisão de três. Armamento de grande poder de fogo, né? Uma macaquinha com um carregador de 50 munições. 50 munições, uma pistola e dois revólveres. Inclusive o senhor, como supervisor aqui da área, na hora que começou esse tiroteio, né? Vocês pediram o apoio da CIOPAE, né? Nós temos uma imagem aí da CIOPAE. Sim, sim. Positivo. Não deu outra. E estamos na luta. Hoje à noite não deu outra. A gente já tinha essa informação, eles vieram. Aí cercamos mesmo, fizemos em torno de 27 a 30 policiais. Com as nossas viaturas e as nossas motos patrulha. Revidamos, prendemos, conduzimos, socorremos o rapaz, né, para uma UPA aqui da Praia do Futuro, mas foi confirmado o óbito do rapaz. Morreu com o revólver na mão. Foram várias viaturas aqui do 8º Batalhão, várias viaturas. E teve o apoio também da CIOPAE. Na hora o Tenente Bezerra acionou a CIOPAE, eles já tinham informação que os elementos iam invadir a Estiva. E esses homens, esses elementos, vêm de longe, viu, gente? Lá da região da Barra do Ceará. Está sendo investigado. Foram levados, conduzidos para a DCA, porque tem um menor aí no meio. Tem um menor, que nós estamos mostrando embaçado aí. Está aí, grande trabalho. Evitaram a chacina. O pessoal da 1ª Companhia do 8º Batalhão. Águia Dourada para o Cidade Alerta. Ei, meu Deus, e no meio dessa confusão, o cidadão de bem, deixa eu...